E os membros da família real precisam seguir vários protocolos de etiqueta em festas como a de hoje. O repórter Pedro Vedova encontrou um especialista no assunto para aprender detalhes de boas maneiras na realeza. No mundo das boas maneiras, a primeira impressão se faz em 7 segundos. O especialista em etiqueta acredita que esse é o tempo para avaliar alguém. Good afternoon, Pedro. How did you? That's a pleasure. O jornal Hoje passou no primeiro teste. William Hansen diz que o cumprimento foi educado. Mas se ele fosse alguém da família real, os homens deveriam baixar a cabeça e a gente precisa esperar que a realeza nos cumprimente, sacudindo a mão só 2 vezes. Perguntei se não tinha outro jeito de saudar a rainha. Nem pensar. Até aqui tudo bem, fora o paletó aberto. Ele explicou que o segundo botão fica desabotoado. Uma moda que surgiu com o rei inglês, que o especialista chamou de largo. Quem fechasse todos os botões parecia querer dizer que era mais magro do que o monarca. Com pouco mais de 1 ano, os bebês aprendem a andar. O repórter levou 33. Um conhecimento que se adquire com livros. O livro vai todo equilibrado ali, vai mantendo essa pose que ele falou que tem que ser solene, mantendo um ar bem altivo. Ó, conseguiu. Agora vamos ver se eu consigo. Are you ready to have a go? Let's try. Okay, let's stand here, face all right. Away, shoulders backwards. Ombros para trás, deixa o queixo cair, olhe para frente, braços relaxados. Off we go. Logo de cara, o erro. Aí, ó. Já foi o primeiro. What was my mistake? What was your mistake? You've probably got very well conditioned hair. O gentil William culpou o condicionador. Segunda chance. Off we go. Não me sinto muita vontade nessa posição, não, mas, ó, agora já pelo menos tá dando uma equilibradinha. Isso aqui que é o grande teste. Fiz aqui. No elegante Hotel Ritz, a prova de fogo é tomar um chá quente. Yes, well, I'm the host and the guest of honor always sits to the right hand side of the host. Anfitrião do lado esquerdo, todos se sentam pelo lado direito. Aí sim, paletó aberto. William defendeu que os homens não cruzem as pernas e mantenham a distância de uma bola de ping-pong entre os joelhos. O espumante, em geral, abre o chá da tarde. No brinde, as taças não se tocam. Pelo menos para o repórter, a ausência de tintim é uma gafe inaceitável. O chá tem mais salamaleques. O indicador e o polegar pinçam a xícara e o dedo médio segue a asa. Os outros dedos ficam recolhidos, nada de deixar o mindinho reto. Segundo ele, o gesto um dia indicou que a pessoa tinha uma doença sexualmente transmissível. Para completar, imaginando um relógio na xícara, o chá se mexe das 6 ao meio-dia, nenhuma voltinha. Perguntei para ele, e se a Meghan ou o Harry tiver alguma coisa no dente, o que ele faria? Ele disse que não está na posição de alertar, mas se fosse alguém da família, ele certamente avisaria que tinha alguma coisa no dente. Cotovelo na mesa, nem pensar. Ele disse que as mesas antigas eram instáveis e quem se apoiasse nelas poderia virar a comida nos outros. São inúmeros protocolos que não têm mais sentido, mas que agora a mulher do príncipe precisaria seguir. Só que ela pode se lembrar pelo menos de uma regra da etiqueta. É grosseria falar que alguém é mal educado. Então relaxe, Meghan Markle. Seja você mesmo. Ninguém vai dizer nenhuma palavra.